Mesmo com a pandemia do novo coronavírus, embarcações ilegais cheias de imigrantes continuam a cruzar o Mediterrâneo Central com destino à Europa. Com os portos fechados, a Itália ordenou que os 156 migrantes resgatados pelo navio da ONG alemã CIAI fossem transferidos para um navio da Guarda Costeira, onde ficarão em quarentena. O Ministério dos Transportes italiano explicou que esta intervenção se tornou necessária após a recusa da embarcação Alan Kurd em seguir o procedimento para ser recebido em seu país de bandeira, a Alemanha. A ONG havia informado que as condições a bordo não eram as ideais. Faltavam alimentos e remédios para os resgatados e por isso pediram ajuda às autoridades italianas. País mais afetado pela Covid-19 na Europa, a Itália mantém a comunicação com outros 4 barcos à deriva em sua costa, com 250 migrantes no total. Tanto a Itália quanto Malta informaram que seus portos estão fechados ao desembarque de migrantes para respeitar as medidas de emergência de contenção do novo coronavírus.